Meus fãs, obrigado. Obrigado pelas mensagens de carinho, de afeto. Pra quem não me viu ainda, assista meus vídeos aqui embaixo. Peixes. Totalmente solidários, intuitivos e sensíveis. Os piscianos gostam de ajudar a todos. Fofinhos. Oh, meu Deus. Pelas pessoas, fará do seu mundo um lugar maravilhoso, mas com calendário, amores e cores, o seu amor transcenderá. Você saberá que alguém está sendo ajudado todos os dias graças a você. Para melhores informações, acesse quincante.com.br/martagão. Um beijo, meus fãs!